Quer mudar pra você se ver melhor? Aqui na TV Assembleia. Projeto de lei estabelece medidas de combate à poluição sonora em todo o estado. Tramita no Congresso Nacional proposta que suspende a cobrança de multas de trânsito até a decisão na última instância. A Comissão de Constituição e Justiça e Cidadania da Câmara dos Deputados aprova projeto de lei para reduzir o desperdício de alimentos na produção agrícola e industrial. Agora, no primeiro expediente desta segunda-feira, 21 de agosto de 2017. Bom dia! Tramita na Assembleia Legislativa um projeto de lei que estabelece medidas de combate à poluição sonora gerada por estabelecimentos comerciais, carros de som e veículos particulares no estado. A iniciativa é do deputado Fernando Hugo. O projeto de lei de autoria do deputado Fernando Hugo estabelece medidas que combatam a poluição sonora causada por estabelecimentos comerciais e por veículos no Ceará. De acordo com o parlamentar, a iniciativa tem o objetivo de garantir que a punição por exceder o nível máximo de som não seja dada para o músico, e sim para o proprietário da casa de show. Chegam os agentes de controle oficialmente instituídos e levam todos os artefatos, a aparelhagem, e quem é punido não é o dono da casa de show, não é o proprietário do estabelecimento, é o pobre do músico que muitas vezes passou a vida toda para comprar uma boa guitarra, um aparelho de som ou artefatos de reprodução sonora. Segundo o diretor jurídico do Sindicato dos Músicos do Ceará, a luta para conseguir que os equipamentos de som não sejam apreendidos é antiga. Ele explica ainda que, para o sindicato, as casas que ultrapassarem o limite de som permitido devem ser advertidas ou multadas, sem prejudicar os músicos que trabalham no local. As casas aqui no município de Fortaleza, independente de terem ou não autorização especial de utilização sonora, a AEUS, todas elas estão tendo seus equipamentos apreendidos. E isso não é legal. O legal seria que as casas que não têm autorização especial podem ter seus equipamentos apreendidos, mas as casas que têm autorização não podem ter. Nos últimos 2 meses, já foram mais de 180 autuações e 160 equipamentos apreendidos pela Agência de Fiscalização de Fortaleza. Atualmente, a Prefeitura de Fortaleza atua com base na Lei Municipal de 1997, que estabelece um limite de som usado nas residências e estabelecimentos comerciais, 70 decibéis no período diurno e 60 no noturno. Segundo a gerente de normatização e padronização do órgão, as fiscalizações realizadas não apreendem os instrumentos dos músicos, apenas paredões e caixas de som. Ela explicou ainda qual o valor da multa aplicada e o que ocorre após os aparelhos serem confiscados. O equipamento apreendido, ele é trazido a um depósito da prefeitura, certo? E esse equipamento, quando o infrator paga, realiza o pagamento da multa, ele é devolvido. Quando não, esse equipamento ou vai para doação ou para descarte. A gente não faz apreensão de instrumentos musicais, né? Como guitarra, violão, enfim. Mas a gente faz sim a apreensão de caixas de som e de mesas de som, que são aqueles equipamentos que realmente propagam o som. Tramita no Congresso Nacional um projeto de lei que suspende a cobrança de multas de trânsito até a decisão da última instância. O texto prevê ainda que todas as decisões do DETRAN deverão ser justificadas em até 120 dias. A Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania aprovou no último dia 8 proposta que suspende multas de trânsito até a decisão em última instância. De acordo com este advogado, membro da Comissão de Trânsito e Mobilidade da UAB Ceará, o projeto de lei vai além da suspensão da multa. Francisco Barreto Saraiva explica que o PL protege o cidadão, estabelecendo que o DETRAN precisa fundamentar a multa, tendo um prazo máximo para o julgamento da infração. Com a aprovação dessa nova lei, isso aí vai ser um item fundamental, ou seja, a JARE vai ter que fundamentar a negativa do recurso,
Né? O outro grande passo vai ser o prazo. Né? E você só tinha antes o efeito devolutivo da multa de trânsito. Com essa nova lei, a multa de trânsito, após a interposição do recurso, ela vai ter também o efeito suspensivo. Segundo a Junta Administrativa de Recursos de Infração do DETRAN, a entidade já está de acordo com a suspensão da multa até a primeira instância, como propõe o projeto de lei. O DETRAN estabelece um prazo de, no mínimo, 30 dias para análise do processo. Caso não seja julgado, a multa é suspensa. O projeto propõe tempo máximo de 120 dias para a decisão. Caso não aconteça, a infração deve ser registrada como insubsistente. A presidente da Junta Administrativa de Recursos de Infração do DETRAN destaca que o prazo de 4 meses é o ideal, mas que o órgão precisa se adequar pelo volume de processos. Devido à variação de demanda, à variação de volume de trabalho, né? A comissão é uma comissão nomeada, ela é fixa, tem membros em número definido, enquanto que a demanda de trabalho é muito variável, né? Dependendo da demanda. Então é muito complicado determinar um prazo limite, né? Sem que a gente possa dar conta. O projeto de lei segue para análise na Câmara dos Deputados. Nas ruas, os motoristas consideram que a iniciativa pode proteger os motoristas das infrações injustas. É mais viável por conta de que você muitas vezes está pagando por uma coisa que eu acho que às vezes é até injusto, né? Você perde sua privacidade, está lendo uma coisa, às vezes é até uma emergência, tem que atender o telefone, uma coisa assim, eu sei que é errado. Mas às vezes acho que acaba se tornando injusto, então fica mais viável você pagar depois de uma coisa que seja comprovada que você realmente é culpado. O ônibus do projeto Mediação Itinerante do Ministério Público do Estado do Ceará realiza atendimento no bairro Vicente Pinzon. O projeto atua junto às comunidades na promoção da justiça e da paz. Vamos saber mais informações sobre esse projeto ao vivo com a repórter Camila Cavalho. Bom dia, Camila. Bom dia, Tiago. O projeto Mediação Itinerante vai ser realizado durante esse finalzinho de mês, né? Durante o mês de agosto, no bairro Vicente Pison e no próximo mês, no Conjunto Ceará. O atendimento é realizado de 8 horas da manhã até as 11h30, nos dias segunda, quinta e sexta-feira. Nós vamos conversar mais sobre esse assunto com a promotora de justiça, Ana Cláudia Uchoa. Que tipo de problemas, né, são mediados nesse atendimento itinerante? Bom dia. Bom dia. A mediação é uma forma de resolução de conflitos em que um mediador, uma terceira pessoa, um mediador estimula as partes a chegarem a um diálogo e elas mesmas construírem uma resolução para os seus conflitos. Então, os tipos de conflitos, né, como você perguntou, conflito de vizinhança, conflito familiar, conflito envolvendo idoso, guarda de crianças, pensão alimentícia, investigação de paternidade, dívidas, problema de consumidor que seja ali local, ali dentro daquela comunidade, calúnia, difamação, injúria, uhum. Vários tipos, todos os tipos de conflitos podem ser levados ao núcleo, que nós temos 10 núcleos fixos no estado do Ceará, né? Sendo um em Sobral, 2 em Calcaia, 1 em Pacatuba, 1 em Maracanaú, 1 no Bom Jardim, outro no Pirambu, outro na Barra do Ceará, e Parangaba e Antônio Bezerra. E temos esse itinerante. O itinerante é uma parceria que o Ministério Público tem com o Sindiônibus, que é um ônibus totalmente adaptado, completamente adaptado, do Sindiônibus, em que nós levamos essa mediação, essa resolução de conflitos baseado no diálogo, para as comunidades aonde não tem o núcleo fixo. E quais são as vantagens do processo de mediação? As vantagens é a celeridade, a gratuidade, e mais, resolução dos conflitos baseado no diálogo, é a implantação de uma cultura de paz dentro das comunidades. Chega a ser quanto, por exemplo, mais rápido, por exemplo? Se pode resolver até em 15 dias um conflito, que se fosse para a justiça, poderia demorar anos. Uhum. E na justiça, um conflito, quando ele é levado ao judiciário,
uma das partes vai ganhar e a outra vai perder. O conflito vai continuar. Quando ela é levada, quando esse conflito ele é resolvido através da mediação, as partes elas conseguem elas mesmas chegar a um entendimento, a um consenso da resolução daquele conflito. Elas mesmas que constroem a solução do conflito. Então elas saem, na maioria das vezes, elas saem sem mais aquele conflito. Entendeu? Tá, ok. Obrigada pelas informações. O projeto Mediação Itinerante vai estar na Praça do Mirante, lá no bairro Vicente Pison. E no Conjunto Ceará, no próximo mês, vai estar próximo à delegacia do bairro. Com você, Thiago. Obrigado, Camila. A seguir, projeto de lei combate o desperdício de alimentos na produção agrícola e industrial. E cai o preço do aluguel em Fortaleza. Veja em instantes. Amigos de Fortaleza, a situação do mosquito da dengue, zika e chikungunya está cada vez mais grave. A prefeitura ampliou as equipes, mas 8 em cada 10 focos do mosquito estão na casa das pessoas. Faça a sua parte. Não deixe água parada. Olhe no ralo do banheiro, no potinho do animal de estimação, nos vasos de plantas e mantenha a caixa d'água e a lixeira bem fechadas. Juntos vamos vencer o mosquito. Uma campanha da Prefeitura de Fortaleza e de todas as famílias. Um dos escritores mais admirados do mundo, o argentino Jorge Luiz Borges, disse que imaginava o paraíso como uma espécie de biblioteca. Com esse pensamento, a Biblioteca da Assembleia Legislativa do Ceará atende funcionários da casa, estudantes, parlamentares e público em geral. O acervo, além de livros raros, inclui jornais, revistas, anuários, enciclopédias, registros de atuação parlamentar, bem como obras-primas da literatura, história, sociologia, direito e de tantos outros ramos do conhecimento. Nas estantes, saberes e sentimentos, com destaque para o Ceará. Tudo em um recanto planejado exclusivamente para leitura e pesquisa, com espaço destinado a estudos que exigem maior recolhimento e concentração. Um lugar adequado para aqueles que fazem de uma boa biblioteca uma espécie de paraíso. Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. A campanha Ceará Sem Drogas da Assembleia Legislativa do Ceará chegou ao município de Russas na última sexta-feira. Mais de 2.000 pessoas participaram da palestra sobre as consequências da dependência química. O município de Russas fica na região do Vale do Jaguaribe, a 165 quilômetros de Fortaleza. E foi aqui, na Unidade Educacional Coração Imaculado de Maria, que cerca de 2.200 pessoas lotaram a quadra na 10ª edição da campanha Ceará Sem Drogas, lançada pela Assembleia Legislativa em 2014. Uma iniciativa do presidente da Casa, deputado Zezinho Albuquerque, que comemora os resultados da campanha de prevenção e combate às drogas. Eu me sinto realizado. Eu acho que quando se faz uma reunião dessa, que você vê a atenção, eles tudo conversando, trocando ideias, então é muito importante para nós continuar esse projeto. O ex-jogador e atual comentarista esportivo Walter Casagrande é parceiro desde o começo do projeto. Nas palestras que faz, como a desta sexta-feira em Russas, ele relata as experiências negativas com as drogas e como isso afetou sua carreira e relações pessoais. Depois da palestra de Casagrande, os participantes do evento fizeram perguntas ao ex-jogador, principalmente os jovens, que queriam saber como Casagrande entrou no mundo das drogas e como conseguiu se livrar delas. Ele afirmou que chegou a ser internado durante um ano para o tratamento da dependência química e que o apoio da família foi fundamental para a recuperação. Casagrande diz se sentir gratificado em poder contribuir numa campanha como a da Assembleia para deixar a juventude
cada vez mais bem longe das drogas. Esse projeto Ceará Sem Drogas já faz um bom tempo, nós já giramos muitas cidades do Ceará e eu acho que tudo que eu falei até agora, algumas pessoas ouviram, né? Alguns jovens ouviram, é gratificante, me sinto bem, me sinto mais fortalecido. Cada vez que eu falo sobre a minha vida, eu fico mais fortalecido. O prefeito de Russas, Weber Araújo, destacou a iniciativa do Legislativo Cearense de alertar estudantes, professores e gestores sobre os males causados pelo consumo de drogas. Eu quero agradecer primeiramente ao presidente da Assembleia Legislativa do Ceará, na pessoa do seu presidente, Jacir Albuquerque, em trazer esse grande evento para o nosso município, que é o Ceará Sem Drogas, trazendo oportunidade para os nossos jovens. Vamos continuar a luta, porque a luta é de todos. Quem também destacou a importância da campanha foi o secretário especial de Políticas sobre Drogas, do governo do Ceará, Cláudio Saraiva. A gente vê a Assembleia Legislativa paralelo conosco, fazendo esse trabalho, trazendo a sumidade, como Walter Casagrande, que tem dado essas palestras por todo o Brasil. E aqui no Ceará, nós somos pioneiros nisso. Os estudantes também fizeram comentários sobre a campanha e falaram da necessidade de prevenir e combater o uso de drogas. Oriente os alunos a não entrarem no mundo das drogas, porque não vale a pena. E além de trazer muitas doenças, também causa morte e muitos problemas. Até na família causa, muitas vezes causa até depressão. Então, essa campanha vai orientar os alunos a não entrarem nesse mundo, porque não vale a pena. E só tem dois caminhos, que é a prisão e a morte. A Comissão de Constituição e Justiça e Cidadania da Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei que estabelece diretrizes para a Política Nacional de Erradicação da Fome e de Promoção da Função Social dos Alimentos. Segundo o relator, o deputado federal Danilo Forte, o texto define novos mecanismos para evitar desperdícios em toda a cadeia produtiva de alimentos. O projeto de lei tem a proposta de impedir a perda de alimentos na produção agrícola industrial do país, promovendo a destinação para consumo humano de forma justa e solidária. Todas as ações serão parte da Política Nacional de Erradicação da Fome e de Promoção da Função Social dos Alimentos. Se a gente buscar melhores maneiras de aproveitar esses subprodutos que são oriundos da indústria, aproveitar os alimentos que não são consumidos como produtos de mesa e transformá-los em produtos processados, a gente pode sim combater a fome em nosso país e, quiçá, lá nos outros países, né? O programa Mesa Brasil do SESC trabalha fazendo o aproveitamento de alimentos em Fortaleza. A iniciativa de segurança alimentar e nutricional tem como objetivo contribuir na diminuição das desigualdades do país. A ideia é buscar onde sobra e entregar onde falta. Normalmente a gente coleta alimentos em doadores, grandes ou pequenos parceiros, né? Alimentos que não têm mais o seu valor comercial de venda, mas que ainda têm o seu valor qualitativo, nutricionalmente falando. Então, aí com esses alimentos, a gente, além da gente doá-los para instituições sociais que têm uma população de vulnerabilidade social grande, a gente também trabalha a questão da sustentabilidade, fomentando a temática do aproveitamento integral de alimentos. Na outra ponta estão permissionários da Central de Abastecimento do Ceará. São pessoas como Luciano, comerciante que há 20 anos reúne diariamente 1,5 toneladas de alimentos por semana para fazer doações. A gente trabalha assim mais com legumes, frutas, né? Que dá com os amigos que colaboram aqui também, que assim, eu sou o da iniciativa de tudo, né? Que é meu box aqui fica à disposição para receber as doações. E toda sexta-feira a gente consegue a faixa de 1.500 quilos de frutas, legumes e verduras, né? Que quando chega lá no prédio faz a diferença lá para abastecer a semana toda lá, né? Instituição. Visitamos a iniciativa do curso de tecnologia de alimentos da UFC. Por lá são aproveitadas partes de alimentos que geralmente não se costuma utilizar, como a farinha da beterraba, por exemplo, que no laboratório é acrescentada ao pão e se torna ainda mais nutritivo, como explica o professor e pesquisador. Então, nós descobrimos que a junção desses dois ingredientes, subprodutos industriais em produtos de panificação, eles enriqueciam, por exemplo, o perfil de gordura, o perfil de ácidos graxos, inclusive com ácidos graxos, os chamados poliinsaturados, da família ômega 3, ômega 6, ômega 9,
que auxiliam na prevenção de doenças coronarianas, por exemplo. São ideias assim que podem mudar a realidade que coloca o Brasil como país com mais de 50 milhões de pessoas em vulnerabilidade na questão alimentar. O preço médio do aluguel residencial caiu. Com a crise, as novas unidades que estavam em construção não foram vendidas e agora são uma boa oportunidade para quem deseja alugar um imóvel. Essa imobiliária aproveitou a queda dos preços dos aluguéis e resolveu fazer uma promoção para atrair clientes. A ideia deu certo. As vendas aumentaram cerca de 30% no último mês. A gente lançou uma campanha de carência de 3 meses, onde o candidato a inquilino ele chega na imobiliária, aluga o imóvel agora e passa 3 meses sem pagar aluguel. Ele só vai pagar o primeiro aluguel em novembro de 2017. Fortaleza está entre as 7 cidades que tiveram queda no preço do metro quadrado residencial para locação em julho. A queda foi de 0,25% no mês passado. O recuo foi menor que o registrado em junho, quando o valor de locação teve uma retração de mais de 1%. Um momento bom para quem deseja alugar um imóvel. Estava com um boom e o mercado imobiliário muito forte, então as construtoras começaram a realmente investir muito, fizeram muitas unidades, tanto comercial como residencial. E com a vinda da crise, com a redução do poder de compra da população, acabou que tem muito estoque atualmente, né? Existem muitas unidades para venda, mas não tem tantas pessoas para comprar. Para o consumidor é bom, porque teve uma queda no preço do aluguel, mas para, para o investidor não é tão bom, né? Porque teve essa queda do valor do investimento. Segundo o presidente do Sindicato das Empresas de Compra, Venda, Locação e Administração de Imóveis Residenciais e Comerciais do Ceará, houve um aumento de 25% no número de imóveis desocupados no estado. Para ele, está muito mais fácil alugar um apartamento hoje em dia, já que as imobiliárias estão investindo em promoções diferenciadas. Os novos empreendimentos que foram entregues, né, inicialmente a perspectiva era a venda deles, né? Como o mercado de venda se restringiu, então muitos estão vindo para o mercado de locação. Então, uma nova oferta que chega, mas o inquilino deve também analisar, porque esses imóveis normalmente não têm armários, né? E envolve algum custo para a entrada nesse imóvel, diferente dos imóveis antigos, que já têm armário, já foram habitados, têm uma condição de habitabilidade mais rápida. A Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa realiza audiência pública para discutir sobre tecnologia da informação e democracia participativa. O debate acontece a partir das 14h no Complexo de Comissões Técnicas aqui da Casa. A iniciativa é do deputado Renato Roseno, do PSOL. O primeiro expediente fica por aqui. Mais notícias às 7h da noite no Jornal Assembleia. Uma ótima semana a todos. Bom dia.